Deus está aqui, Deus está aí. Olha, que privilégio, que alegria, tão grande aqui para o meu coração, transbordando de fé, lhe dar as boas-vindas hoje para mais uma H11, graças ao Senhor pelo trabalhar perfeito dele, que nos coloca juntos aqui, meu coração realmente transborda de alegria. Estamos com prazer estudando a vida de Davi, aprendendo tanto. Estamos há mais de um ano, bem mais de um ano, estudando um capítulo da Bíblia, não é verdade? Hebreus 11. O privilégio tem sido magnífico. Tantas coisas estamos aprendendo, não é verdade? Graças a Deus. Olha, eu sinto no meu coração aqui de a gente já orar um pouco, não é? Vamos fazer isso, vamos orar. O Senhor está à nossa disposição, pronto para cuidar da gente. Ele é o nosso Deus, Ele é o nosso Senhor, não falha jamais. Ele nos coloca aqui. Olha, sem dizer que é um privilégio. Gratidão a Ti, Senhor, pela oportunidade de estarmos juntos mais uma vez para estudarmos a Tua Palavra. Obrigado pelas revelações, Senhor. As revelações que tens nos proporcionado no decorrer desse estudo dos personagens desta galeria de heróis da fé de Hebreus 11. Obrigado, Senhor, por tantos ensinamentos. Obrigado, Pai, porque estamos comprometidos em também confiarmos em Ti e fazermos a diferença nessa terra com as nossas vidas. Venha, Senhor, nos usar de uma forma poderosa. Obrigado, Pai. Em nome de Jesus te peço, Senhor, venha tocar aqueles que hoje estão precisando uma bênção especial, um milagre. Precisam uma cura, Senhor, de uma enfermidade. Precisam um renovo no espírito, uma alegria de volta. Venha dar novamente esse prazer e alegria, porque Tu és vida abundante, Jesus. E eu oro com fé, Pai. No nome de Jesus, Teu Filho. Amém, Senhor. Amém. Graças a Deus. Que coisa boa. É isso mesmo. Estudando Davi. E hoje vamos direto para uma preocupação de Davi. Uma preocupação. A arca. É isso mesmo. A arca. O local é Jerusalém. Davi assumiu o trono. Davi é rei, você sabe, Saul está morto, Davi é o rei. Mas os resultados da sua vida ainda ecoam em toda a nação. Os resultados das decisões más de Saul. Na última parte do seu reinado de 40 anos, Saul fez concessões e se envolveu em toda sorte de coisas que iam além de sua responsabilidade, além do seu cargo. Mais do que tudo, poderíamos dizer, ao contrário de Davi, Saul negligenciou o Senhor. Isso é muito triste. Saul, ele escolheu negligenciar o Senhor. Então, nos dias de Davi, o centro da adoração não era o crente em si, não era a pessoa, mas sim o tabernáculo. Você deve lembrar disso. Um dia nós vamos estudar aqui em detalhes o tabernáculo e vai ser também um estudo muito precioso, já andei prometendo, mas ainda não é a hora. Durante o reinado fraco e negligente de Saul, a importância do tabernáculo praticamente desapareceu. Uma peça da mobília, aquela mobília santa, havia sido separada do resto do tabernáculo. Nesse período de tempo, imagine só, os inimigos tinham tomado posse da arca. É quase inacreditável, né? Você que tem estudado sobre isso, sobre a arca, sobre o sagrado, agora admitir que o inimigo tinha tomado posse da arca, que coisa! Isso não significa muito para os gentios hoje, mas naqueles dias o Senhor habitava em sua glória sobre a Arca da Aliança.
A arca era tão importante para o Senhor que ele deu a Moisés cada detalhe específico para construir a arca, torná-la portátil, a fim de que os israelitas pudessem transportar essa casa de Deus no deserto e para a terra de Canaã como um ponto central de adoração. Isso era a arca. Em toda parte em que a arca da aliança era colocada, a glória de Deus pousava ali, isto é, a luz do Senhor, aquela Shekinah do Senhor estava ali, a Shekinah do Senhor descia sobre a arca. Nós já falamos sobre isso, os nomes de Deus, a glória de Deus, a manifestação de Deus, e incluímos falar sobre a Shekinah, já fizemos isso. Esta glória de Deus que se manifestava na Arca da Aliança. E esse tipo de raio que vinha do céu era muito importante para a adoração. Desde que representava a presença de Deus, então, não há dúvidas. Aquele lugar ali era o lugar mais santo da terra. O lugar onde estava a Arca. Quando Davi subiu ao trono, ele viu que a Arca da Aliança não estava mais ali. Não havia um centro de adoração. As coisas tinham mudado tremendamente. O povo de Israel tornara-se medíocre, é isso mesmo, medíocre. Esse aí é o diagnóstico que a gente pode fazer sobre o reinado de Saul. Uma mediocridade absoluta. O coração do povo de Israel não ardia por Deus. Imagine só, o líder que eles tinham tido era dessa forma e assim o povo de Israel estava vivendo, sem aquele ardor pela presença maravilhosa de Deus. E agora Davi, ele sabe muito bem, ele reconhece que esta mobília sagrada, a arca, deveria ser recolocada no lugar de onde nunca deveria ter saído. Davi sabia disso. Isso era algo estabelecido por Deus e Davi tinha este sentimento. Que coisa linda, não é verdade? Uma preciosidade isso aí. Porque o coração de Davi buscava ao Senhor. Nós vimos isto. Apesar de algumas situações que tornam Davi um humano, como nós, em pecador precisando de perdão, mas o coração dele buscava o Senhor. Era um coração humilde. Então, ele queria localizar esta pequena peça da mobília do tabernáculo, colocá-la num lugar certo. Quando se tratava de Deus, nenhum detalhe era sem importância para Davi. Todos os detalhes importavam para Davi quando se tratava do sagrado, quando se tratava de Deus. Então, o capítulo 6 de 2 Samuel conta como Davi conseguiu reaver a Arca da Aliança e recolocá-la em Jerusalém. Eu gosto muito disso e vamos ler aqui. 2 Samuel 6, versos 1 ao 5. Diz assim: tornou Davi a juntar todos os escolhidos de Israel em número de 30 mil. Dispôs-se e com todo o povo que tinha consigo partiu para Baalim de Judá, para levarem de lá para cima a arca de Deus, sobre a qual se invoca o nome do Senhor dos Exércitos, que se assenta acima dos querubins. Puseram a arca de Deus num carro novo e a levaram da casa de Abinadab, que estava no outeiro, e Uzai e Aiô, filhos de Abinadab, guiavam o carro novo. Levaram-no com a arca de Deus da casa de Abinadab, que estava no outeiro, e Aiô ia adiante da arca. Davi e toda a casa de Israel alegravam-se perante o Senhor, com toda sorte de instrumentos de pau de faia, com harpas, com saltérios, com tamboris, com pandeiros
e com símbolos. Que registro, hein? Você consegue se transportar para esse dia aqui? O dia do reencontro com a arca. Vemos então Davi alegrando-se, celebrando e se divertindo, sabendo que a Arca da Aliança estava voltando para a casa que pertencia em Sião. Havia música e a alegria da obediência batendo no coração de Davi. A arca está voltando. Shalom, shalom, shalom. A arca está voltando. Que coisa maravilhosa, né? Realmente algo extraordinário. Talvez alguém possa, um leigo que nunca ouviu sobre isso, aqui me acompanhando agora, possa pensar que seria uma arca, tipo, feita por Noé, né? Que nós estudamos aqui, um barquinho flutuante. Não, não era isso. Era vamos dizer assim, era uma caixa, era um baú desenhado pelo próprio Deus. É isso mesmo, o próprio Deus deu o desenho original para Moisés. O próprio Deus. A arca era feita de madeira e tinha forma retangular, sendo revestida de ouro por dentro e por fora. As beiradas eram decoradas com uma borda dourada. Outra parte importante da arca era sua cobertura. Por cima desse baú, aberto, havia uma grade, uma cobertura feita de ouro que permitia olhar para dentro dela, chamada de assento de misericórdia ou propiciatório. Ela se adequava perfeitamente às dimensões do baú. De cada lado da cobertura havia um querubim de ouro. A palavra significa anjo. Esses anjos de ouro ficavam de frente um para o outro, com as asas estendidas por sobre a grade dourada. As criaturas olhavam para baixo, para a arca. Os querubins eram aparentemente pequenos, porque uma peça de ouro sólido seria extremamente pesada. Se fossem muito grandes, tornariam a tampa da arca pesada, ficando frágil carregá-la. O conjunto todo tinha que ser portátil. Era realmente algo extraordinário desenhado pelo próprio Senhor. Alguém pode até dizer, mas pastor Edson Bruno, coloque uma foto, alguma coisa. Não, não vou colocar. Porque eu quero que a sua mente imagine esta arca. Hoje em dia, a gente não pode nem usar fotos aqui porque há os direitos autorais e a gente pode ser processado. Enfim, é uma coisa fenomenal. Então não dá para usar foto nenhuma, a não ser se comprar uma foto da arca muito bem compradinha. O estudo que nós vamos fazer, nós vamos construir um tabernáculo. Lugar temos de sobra, não é verdade? No nosso terreno que herdamos do pai e da mãe. O que vocês acham? Vai ser muito bom, né? Mas no próximo episódio a gente vai continuar. Vimos um pouquinho da Arca da Aliança, que Davi sabia, havia necessidade de trazê-la de volta. Oh, meu Deus, obrigado, Senhor, por esse momento. Obrigado, Senhor, por esse estudo. Obrigado porque a Tua presença, a Tua Shekinah, se manifesta entre nós. Obrigado por todos aqueles que sentem a Tua Shekinah, a Tua glória, a manifestação do Teu poder. Obrigado, Pai, em nome de Jesus. Amém, Senhor, amém. Muito bem, eu volto amanhã.